Muito bem, nós então se calhar vamos começar. Muito boa tarde a todos. Portanto, esta vai ser, como estávamos aqui a discutir neste preâmbulo, a última Smart Discussion deste ano. Portanto, como sabem, nós fizemos ao longo deste ano, está quase a terminar um conjunto de variadíssimas sessões. São sessões que, apesar do digital, pretendo que sejam abertas, participadas, as pessoas podem colocar dentro daquilo que é uma gestão de tempo e cuidado, atualmente, as suas questões, os seus comentários, e pretende-se que sejam, sobretudo, ações de participação aberta e cívica. Portanto, nós iniciámos em setembro, como estava a falar com o professor Castro Fiais, um conjunto de 5 sessões específicas sobre 5 temas que têm muito a ver com a realidade atual e os desafios que temos, portanto, estamos com o Purpose, depois temos a Governance, a parte associada também à confiança, ao Trust, o Value, e hoje vamos terminar, como não podia já ser, com um tema que é absolutamente crítico, que é o tema da excelência, ou seja, todos nós ambicionamos, enquanto cidadãos, enquanto profissionais, no contexto da economia da cidade, é um objetivo da excelência. A excelência não é possível sem aquilo que é a base da nossa cidade, que é a ciência, e portanto, para nos ajudar nessa discussão, não podíamos ter melhor do que o professor Castro Fiais, que é uma pessoa amplamente reconhecida de todos, um ilustre cientista, uma pessoa que tem uma excelente, para utilizar a expressão da nossa sessão de hoje, capacidade de comunicação, e não tenho dúvidas nenhumas que depois da sua intervenção inicial, que vai recorrer a um conjunto de slides. Temos aqui uma discussão entre todos. Agradeço, como sempre, que ponham depois a vossa intenção de comunicar no bate-papo e eu dou também, dinamizarei a sessão. Professor, mais uma vez, muito obrigada e somos todos ouvidos. Muito bem, muito boa tarde a todos. O prazer é meu. O vosso convite é muito generoso. Não sei se saberei corresponder àquilo que me pedem. Pedem para falar de excelência e eu, naturalmente, só consigo falar de excelência no contexto daquilo que conheço da ciência. Portanto, vou falar de excelência na ciência, mas supondo que tem grande interesse na questão do desenvolvimento, não é? O Dr. Jaime Quezada é um especialista nessas áreas. Eu vou tentar ligar a ciência ao desenvolvimento, portanto, não apenas a questão do conhecimento puro, mas também da questão do impacto na sociedade. E vou, acima de tudo, falar de maneiras de medir a excelência, quer de países, quer de instituições, por exemplo, universidades, quer de pessoas, porque podemos falar de excelência, quer de entidades coletivas, quer de indivíduos. Ora bem, deixa eu ver se eu sei passar esta. Está aqui. A ciência tem impacto no mundo. E este é talvez um dos gráficos mais importantes da economia, que mostra o rendimento por pessoa desde a Idade Média na Inglaterra, e há um período em que há um crescimento brutal, que é a chamada Revolução Industrial. Essa Revolução Industrial é consequência direta de uma outra revolução anterior. Esta deu-se no século XVIII e XIX, a outra deu-se no século XVI e XVII, chamada Revolução Científica. Com a Revolução Científica temos um método para descobrir o mundo, observação, experiência, matematização, racionalização, e com isso nós conseguimos transmitir aquilo que se chama valor à sociedade. Ficamos, digamos, mais ricos. No século XX acontece uma coisa muito interessante, que é o facto de aparecer uma nova potência. Os Estados Unidos passam o Reino Unido de um modo, enfim, claro, ainda antes da Segunda Guerra Mundial, há quem fale da vitória na Segunda Guerra Mundial, mas antes disso já a economia americana tinha passado a do Reino Unido. Depois da Segunda Guerra Mundial, há também a ascensão do Japão. E vemos aqui, digamos, os países ricos do mundo, Estados Unidos, Reino Unido, Japão, Alemanha, e vejam a ascensão, que isto para em 2008, mas, a ascensão, mas continua depois disso, a ascensão da China e da Índia, portanto, as novas potências emergentes, e, digamos, hoje este aumento, este desenvolvimento, aumento da riqueza, é baseado na ciência, significa que é baseado no conhecimento, vivemos na sociedade do conhecimento, e se estes países conseguem produzir esta riqueza é porque dispõem de conhecimento. E, portanto, a questão é porque é que uns países são mais ricos do que outros, porque é que uns têm
maneiras de chegar ao conhecimento e distribuí-lo de uma maneira mais apta do que outros. Este gráfico parece muito complicado, mas eu tento resumir. Na horizontal está o produto interno bruto, a percentagem do produto interno bruto que é gasto em ciência e desenvolvimento, research and development. Vê-se aqui, por exemplo, Portugal está à volta de, neste ano, isto é o ano 2017, neste ano estava Portugal à volta de 1,4, e não subiu muito depois disso. Portanto, Portugal está aqui numa posição que não é muito, muito boa, até no próprio quadro da União Europeia. Na vertical está o número de investigadores por habitante, quer dizer, dividido pelo número total. Neste caso não é por habitante, é por pessoas ativas, por empregados. E vêm, sobretudo, aqui estas bolas que significa o total de investimento, números absolutos, não é relativo, números absolutos. Portanto, a maior parte do dinheiro usado em ciência é investido pelos Estados Unidos, mas o segundo país é a China, e isso está a mudar a geoestratégia mundial. A China está-se a desenvolver porque está a desenvolver, está a aplicar cada vez mais dinheiro em ciência. E esta bola, se mostrasse os gráficos de anos anteriores, está-se a aproximar aqui. Eles já gastam 2,2% do PIB em ciência e desenvolvimento, que é a média da União Europeia, e estão uma taxa de crescimento superior aos outros. Veja o caso da Alemanha, o caso do Japão, e também é muito interessante o caso dos países que gastam mais, que é a Coreia do Sul e Israel, e muito a ver com questões militares. Tenho aqui alguma informação, a mesma informação, mas agora de forma numérica. Os Estados Unidos gastam 612 mil milhões de dólares americanos, a China gasta 514 mil milhões e não levará muito tempo a China passar aos Estados Unidos. A percentagem do PIB é 3,1% nos Estados Unidos, é 3,2% da China, mas a China está a subir. Estas são, digamos, as grandes... Repare que a percentagem da China per capita ainda é muito pequena, porque simplesmente há 1,4 mil milhões de chineses e, portanto, ainda tem uma percentagem per capita muito baixa, mas é uma potência emergente, como se vê claramente este gráfico em que comparamos com a Coreia do Sul. Ora bem, esta é a situação na União Europeia de investimento em ciência. É evidente que os países que investem mais em ciência são aqueles que têm também maior quantidade e maior qualidade, uma coisa vai com a outra, e, portanto, a excelência encontra-se, estamos a falar de países, encontra-se nos países que aqui estão, que investem mais, encontra-se na Suécia, na Áustria, na Dinamarca, na Alemanha, portanto, todos estes países gastam muito mais, investem muito mais em ciência e desenvolvimento do que cá está a média da União Europeia, aqui é 28, que é a média, atualmente é 2,2%. Está aqui a evolução dos vários anos. Veja o caso de Portugal, que está aqui, que tem um decréscimo desde 2012, 2017, e toda a gente sabe porquê, porque houve a Troika e uma das consequências que houve foi o desinvestimento em ciência. Ora bem, o que é que os cientistas fazem? Uma das coisas que os cientistas produzem conhecimento, com certeza, mas o conhecimento vem plasmado em artigos. É preciso publicar artigos, não é fácil publicar os artigos em certos sítios, há todo um processo de avaliação que os cientistas criaram para conseguir que o artigo seja aceito, todos estes países, estou aqui a focar no caso da Europa, publicam artigos, nós temos revistas que são melhores e nós dizemos que os artigos publicados nas melhores revistas são melhores, porquê? Porque custam mais a publicar, o processo é mais exigente, e depois poderemos discutir porquê, aqui está, para podermos comparar os países, está dividido pelo número de habitantes, o número de publicações. Portugal neste momento está a publicar cerca de 20 mil artigos científicos por ano, não está a crescer, tem a ver com aquela falta de investimento a certa altura. Passado um tempo, isso vai-se notar na produção científica. De qualquer modo, neste gráfico, que é a comparação entre 2000 e 2015,
Portugal não está muito mal se dividirmos pelo número de habitantes. Portanto, houve, apesar de tudo, ao longo das últimas duas, três décadas, houve algum aparecimento da ciência portuguesa. Número total de artigos nos vários países. É uma medida de excelência, quer dizer, é uma medida apenas de quantidades, já vamos ver a qualidade, mas os países que investem mais são os países que produzem mais, como é natural, maior input, maior output. A China já passou, no ano de 2018, a China passou os Estados Unidos no número de artigos. Não são ainda os artigos das melhores revistas, não estão no, no, nos artigos de maior qualidade, vamos ver como se mede isso, mas a China já produz mais, com menos dinheiro, já viram, já produz mais artigos que os Estados Unidos. A Índia também tem um crescimento brutal, e está à frente, por exemplo, da Alemanha. É preciso ver que a União Europeia, é muito curioso, a União Europeia, que é um conjunto de países e não um só país, e que tem uma população superior à dos Estados Unidos, embora muito inferior à da Índia, produz, está aqui neste gráfico, mais artigos científicos. Portanto, a União Europeia é uma potência científica. Aqui está em números absolutos. Eu estava a falar da China ter passado os Estados Unidos, mas não passou o conjunto da União Europeia. Só que é que esta curva levou agora um golpe, digamos, uma descida brusca, porque cerca de 100 mil artigos por ano são do Reino Unido, que deixaram de aparecer aqui. Vão deixar de aparecer aqui. Portanto, o Brexit tem também influência no poderio. E há uma coisa que tem de notar, enquanto que a China está a subir, a Índia também está a subir, nós vemos a União Europeia a descer no número total de publicações, vemos os Estados Unidos também a descer e vemos o Japão estagnar. E aqui numa escala em que não mete os Estados Unidos, uma escala cá de baixo, mostra o ano em que a China em número total de artigos passou todos estes países conhecidos. Quer dizer, foi um crescimento brusco e isso deu-se no início deste século. Portanto, isso tem a ver também com, enfim, com a mudança total na geoestratégia mundial, o eixo do desenvolvimento está do lado de lá. Ora bem, os artigos não são a única maneira de medir o output científico, outra, por exemplo, são as patentes. Para compararmos países, nós temos de dividir pelo número de habitantes, senão não se pode fazer uma comparação, e o top de número de patentes pedidas neste ano de 2016 é a Suíça, a Holanda, a Suécia, a Dinamarca, a Finlândia, precisamente aqueles países, como vimos, da União Europeia, que investem mais em ciência e tecnologia, e estes até é uma norma, normalmente o privado é maior que o público, cerca de 2/3 nestes países vêm do privado e não do público, têm empresas que apostam em ciência e tecnologia. O papel de Portugal é mais modesto, lugar 29, há muito poucas patentes portuguesas e não são patentes de grande impacto, e portanto esta é uma outra maneira de medir a excelência através de patentes. Há um índice feito por várias entidades, a Organização Mundial de Propriedade Intelectual, com a INSEAD, outras várias escolas, fazem um índice que é composto, metem as patentes, metem artigos, metem uma série de coisas, e nesse índice composto, chamado Índice Global de Inovação, que é um índice de excelência, relacionada com a ciência e tecnologia, a Suíça está à frente, a Suécia, os Estados Unidos, o que é, Portugal pode-se ver, Portugal está, aqui não sei se está no lugar 30 e tal, mas o que é curioso é que a China, estando aqui em 12º, já está à frente do Japão e está a crescer. Portanto, se virem os anos anteriores, a China está-se a aproximar aqui. Isto é um índice que é complicado de explicar, porque há vários fatores que entram aqui. Vamos então ver, eu mais pormenor, a questão da excelência, o que é que significa um artigo melhor que outro, e qual é o prémio máximo que um cientista pode aspirar. Há certos artigos que, mais tarde, normalmente, demora algum tempo, na ciência normalmente nunca é, recompensa nunca é imediata, mas conduzem a prémios. Isso significa um reconhecimento enorme, global. O maior prémio da ciência é o Nobel, existe desde 1901, e nós vemos aqui os países que têm maior número de Nobels. É os Estados Unidos de longe, mas de longe, quer dizer, não há comparação possível. Este gráfico é muito interessante porque mostra o número de pessoas americanas que ganharam o prémio Nobel, mas que não nasceram nos Estados Unidos.
Isto tem a ver com a transferência de cientistas que se deu a partir da Segunda Guerra Mundial e que hoje ainda continua. Portanto, não é verdade que eles não continuem a ser atraídos para os Estados Unidos. Portanto, a seguir aparece o Reino Unido, a Alemanha, Japão, França. Estes são apenas, tirando a literatura, porque a literatura é uma confusão, há fatores políticos, mas é física, química, medicina e economia. E aqui neste gráfico aparece muito claro a subida dos Estados Unidos depois da guerra no número de Nobels, a subida dos Estados Unidos. Eu suponho que vem aqui embaixo, que era muito pequeno, e aparece aqui a aumentar, aumentar, aumentar. Ainda este ano foi mais uma vez, houve vários Nobels dos Estados Unidos. Ora bem, avancemos então, e aqui com números, percentagem, com números, no fundo já estava o gráfico, mas com números. Os Estados Unidos, está aqui embaixo, tem 42,48% dos prémios Nobel, o que é uma coisa ainda tal. A China não aparece sequer nesta, não aparece sequer neste, nesta tabela. Se dividirmos pelo número de habitantes, é uma comparação que também podemos fazer. Enfim, há aqui um país do Caribe que já ganhou dois prémios Nobel, um da economia e outro da literatura, estraga a estadística total, como o Luxemburgo, etc. E o Timor-Leste, como sabem, houve prémios Nobel para Timor-Leste, mas vemos aqui que há um conjunto de países consistentes, como a Suécia, Noruega, Dinamarca. Portanto, o reconhecimento, a excelência, também é vista por estes prémios. Portugal. Digamos, tem um prémio Nobel só nas ciências e tem outro na literatura. O número de prémios Nobel por habitante está aqui indicado. Não é muito grande, mas comparado com a Espanha é interessante. Comparado com a Espanha é interessante. O Medalha Fields é o prémio de excelência na matemática, que tem a característica de não ser dado depois dos 40 anos. A criatividade, em particular na matemática, nota-se melhor antes dos 40 anos, e a distribuição de países ganha aos Estados Unidos, mas a França é excelente em matemática. E também a Rússia. A Rússia aparece aqui muito claramente. Aliás, se somarmos a Rússia com a antiga União Soviética, nós temos aqui a soma dos dois algo muito competitivo, faz o segundo ou o terceiro lugar. Como é que se ganha o Prémio Nobel? Ganha-se o Prémio Nobel quando se faz uma descoberta ou invenção que é reconhecida pelos outros. E reconhecer pelos outros significa que a comunidade científica vai usar aquele artigo que vai usar, vai citá-lo, vai ter muitas citações. É essa uma medida da excelência. E há processos, há uma empresa chamada Clarivate que consegue adivinhar Prémios Nobel. Vai fazendo uma lista e diz assim: este tem trabalhos que são tão reconhecidos pelos chamados pares, que mais cedo ou mais tarde vai ter o prémio. Nesta lista da Clarivate, de Oh, 2021, diga. professor, eu parece-me que não estão a mudar os slides. Eu não sei se fez. Tive indicação de que não mudou agora o slide. Veja lá, veja uma questão de. E agora, está a ver o quê? Está a ver uma tabela com nomes? Não, não, estamos a ver aquele que tem os países, o Germany, France, aquele do índice Do de. Fields? Exatamente, exatamente. E agora? Espera aí, só um instante. Mas não está com boa. Não, vê-se, se quiser pode pôr. Mas assim vê-se, deixa estar. Acho que está suficiente. Não vale a pena complicar. Muito bem. Prémios Nobel por país. Os Estados Unidos ganham claramente com 43%. O tamanho importa, o que significa que pequenos países podem conduzir distorções. Se dividimos pelo número de habitantes, a distribuição naturalmente é diferente. E isso pode-se também ver, olhar para o mapa geográfico da distribuição do número de prémios. Só podemos comparar os países, enfim, dividido pelo número de habitantes, também podemos dividir pelo PIB. A medalha Fields é o equivalente ao prémio Nobel para a matemática, só se dá a menores de 40 anos, ganha os Estados Unidos. A segundo lugar a França, e se somarmos a Rússia e a União Soviética, estava eu a dizer, é o terceiro lugar, o que significa que a Rússia aparece aqui muito mais claramente na questão da matemática. Há maneiras de prever os prémios Nobel, e isso vê-se pelo número de citações que os artigos têm. Há uma empresa chamada Clarivate que todos os anos faz previsões de prémios Nobel, e este ano acertou no prémio Nobel da Física de Giorgio Parisi,
Tinha sido previsto para este ano e acertou. Em 2015 tinha feito outras previsões, só passados em 2019, 2020, do Prémio Nobel de Biologia, foram, acertou completamente. E, portanto, às vezes demora um bocadinho, mas eles acertam. O que significa que há métricas para saber o valor dos trabalhos científicos e passa muito pelo reconhecimento dos outros. Se o trabalho é útil, então os outros vão usá-lo e os outros vão ser muitos digamos... citam os que nos citaram e nós temos um comboio de citações e é essa a maneira que nós temos. Ora bem, quais são os países em que há agora já não é o número total de trabalhos, já não é o número total de artigos, é o número de artigos mais citados no topo 1% de cada disciplina. Certo. O padrão de citações é diferente de disciplina para disciplina. Uns citam mais do que outros, mas o top 1% de cada disciplina. Onde é que estão os investigadores? Agora, medimos primeiro o investigador, se é muito ou pouco citado. Onde é que estão os melhores investigadores do mundo? Mais uma vez, muito claramente, está nos Estados Unidos. Mas vejam agora que está a China, ainda distante, mas em segundo lugar. E só depois é que aparece o Reino Unido, e só depois é que aparece a Alemanha. Portanto, a excelência da ciência continua a ser, não só a quantidade, é a qualidade. Continua a ser nos Estados Unidos, este índice é de qualidade. É o topo 1% de cada disciplina. Portanto, não se pense que a China que é um copiador. A China é, na ciência, um inovador. A China publica em revistas de topo e depois dos Estados Unidos é onde tem mais investigadores com essa... São listas de investigadores, com certeza não se compara ainda com os Estados Unidos, mas está a crescer e está a caminho disso e estão a fazer um investimento brutal para que isso aconteça. Isto é o mapa do onde está a excelência na ciência. Está nos Estados Unidos, mas na Europa, na China e não... Vejam aqui... Por exemplo, vejam aqui, por exemplo, a evolução... Por favor, a tecla F5. F5, peço desculpa. F5, não estava... Agora voltei ao início. Não, mas era shift F5. Para mudar o slide? Estão a ver alguma coisa? Peço desculpa. Estão a ver, não é? Estamos a ver tudo, doutor. Estamos a ver tudo. Estamos a ver tudo Então vejam o seguinte. Há uma lista... chamada investigadores altamente citados, são os investidores excelentes. Esta lista publica-se todos os anos. Em 2021, incluía 6.602 cientistas de 70 países e 21 áreas. Portanto, há 6.602 cientistas que estão no top 1% de todas as áreas. A maior parte, estão aqui a ver, está nos Estados Unidos, a seguir é a China, depois é o Reino Unido, depois é a Austrália e depois é a Alemanha. Com certeza, se somarmos os vários países europeus, a União Europeia é uma potência científica que está ainda à frente da China e em alguns setores à frente dos Estados Unidos. Mas vejam a última coluna, que diz as mudanças, a variação percentual de 2018 a 2021. Então estamos a ver o número de investigadores dos Estados Unidos no top está a cair e o número de investigadores da China está a subir está a subir 6%. Um está a cair de 4% e o outro está a sair de 6%. Portanto, a excelência está a diminuir no lado. Não é só questão apenas de quantidade, é questão da qualidade. Isto são os sítios, as universidades ou institutos de todo o mundo onde tem maior número de investigadores excelentes. A Universidade de Harvard bate toda a gente, seguida a Universidade de Stanford. E quem é que está em terceiro lugar no número de investigadores mais citados, excelentes? Está a Academia Chinesa das Ciências. Isto diz alguma coisa sobre o mundo de hoje. Hoje é 25, anteontem, saiu uma nova lista de 2021. Estes gráficos de respeito aos anos anteriores, como podem ver, já é 2021. Mas saiu uma notícia no Eco sobre a classificação de investidores portugueses. Portugal subiu relativamente ao ano anterior, tinha 10 investigadores no top e agora tem 16. Claro que 16 em 6 mil não é nada, quer dizer, o nosso lugar é pequeníssimo. Resultado, digamos, do pequeno investimento e do pequeno... Enfim, acompanhamento que a ciência tem. Mas há 16 investigadores
na última nomeação. A Universidade do Porto é a instituição do ensino superior com o maior número de investigadores. Eu tenho aqui os nomes deles, se quiserem saber. O que é curioso, os nomes dos investigadores da Universidade do Porto, este normalmente é uma janela de 10 anos, portanto, eles vão cobrir 10 anos, o que é que se publicou e as citações recebidas nesses 10 anos. É um período que não é pequeno, nem é muito grande, não é uma carreira inteira, mas é um período razoável. Mas o que eu faço notar é que são investigadores, em geral, desconhecidos do grande público. Adriano Silva, Ana Rita Ribeiro, Lúcio Guilhermino, Manuel Simões, da Universidade do Porto. Alguém conhece? O que significa que há muita ciência, há boa ciência em Portugal, de grande qualidade e a geral ignorada. Depois aparecem dois investidores da Universidade de Aveiro, da Química, Jorge Saraiva e Armando Duarte, também ninguém conhece, mais dois da Universidade do Minho, um da Nova, Tiago Oliveira. Talvez conheçam o seguinte, Miguel Bastos Araújo, da Universidade de Évora, porque teve o prémio Pessoa, mas ele está aqui incluído, mas ele trabalha na Espanha, tem algum tempo alocado, uma cátedra em Évora, mas ele trabalha na Espanha. Há aqui o Instituto Politécnico de Bragança, há o Instituto Politécnico do Porto e há o Laboratório Internacional Ibérico na Nota Cozinha. Estes são os 16 nomes portugueses. O que é curioso é que há outras maneiras de medir a excelência, por exemplo, considerando 20 anos em vez de 10 anos, alargando o leque, e Stanford tem um índice, este é o da Clarivate, aquele que mostrei, de uma empresa privada, isto é um índice académico, e alguns nomes são comuns, outros não são, e esta lista dos 10 cientistas portugueses mais bem classificados, o ranking de Stanford 2021, inclui cientistas portugueses que estão lá fora. De longe, o cientista português, digamos, que se destaca, mas que está no lugar 469 no mundo. Isto, reparem, no desporto não seria nada. No desporto nós estamos habituados a usar o top 10. Nós no futebol somos mesmo muito bons, somos excelentes no futebol. Estamos no top 10, ou perto disso. António Damasio está na Universidade da Califórnia do Sul. Reparem, o segundo, João Pedro Espanha, na Universidade da Califórnia. O terceiro, Miguel Bárcio, já falei, está no CSIC em Espanha. O quarto está na Universidade de Washington. Por outras palavras, o primeiro da lista de Stanford a aparecer é alguém da Aveiro. Não sei se estão a ver, significa que há melhores ambientes em universidades americanas, e no caso até no Estado Espanhol, num centro de investigação espanhol, que atraem cientistas portugueses. Reparem que são muito poucos aqueles que são muito mediáticos, quer dizer, há alguma distorção entre aquilo que os nomes que os médias falam e aqueles que realmente estão no top da ciência. Eu vou avançar rapidamente para dizer quais são as maiores universidades do mundo. Há um ranking que é o melhor de todos, há vários rankings, mas há um que é o melhor de todos e feito pelos chineses. Porquê é que eles fizeram esse ranking? Eles fizeram esse ranking para conseguir melhorar as suas universidades e compará-las com as universidades ocidentais. Eles não estão tão longe de estar no ranking de Xangai, feito por eles, mas este ranking tem fatores, tem ingredientes que o tornam um ranking credível, ao contrário de todos. Em primeiro está Harvard, e está há muito tempo, Stanford, Cambridge, Britânica, MIT, Califórnia, Princeton, Oxford, Columbia, Caltech, Chicago, portanto, todas americanas e duas inglesas. Isto feito pelos chineses. Isto são os não vê-se mal, mas eu digo, são os ingredientes que entram no ranking. É ou antigos alunos Nobel, ou atuais professores Nobel, ou professores altamente citados, aquele HCR, Highly Cited Researchers, ou artigos, ou não, e tudo somado, artigos publicados na Nature and Science, duas das melhores revistas, ou artigos publicados no Social Citation Index, portanto, eles têm uma alca inequívoca. O top 10 não tem variado, Harvard nunca saiu do primeiro lugar, e as outras, a universidade melhor em França é Paris-Saclay, porque houve um grande investimento do governo de Macron de querer ter universidades competitivas, e passou rapidamente, é uma questão de investimento, e com certeza é ter ido talentos com esse investimento. Passou da meio da tabela dos 100, passou para o lugar 13º, a França. A Suíça, a primeira é a TH de Zurique, está no lugar 21. Japão é a Universidade de Tóquio, que está no lugar 24. A primeira universidade chinesa está só no lugar 28, tem ainda muito a subir. E depois, sei lá, a Suécia em lugar 42, a Alemanha em 48. Pode perguntar dos portugueses. Pois bem, a Universidade de Lisboa, que é a maior, está no lugar, eles aí não discriminam porque dizem as ECO, é muito difícil distinguir, entre o lugar 200 e 300, e desceu porque estava no ranking anterior, no ano passado, entre 151 a 200. O Porto está entre o lugar 300 e 400, o Minho entre 400 e 500, Coimbra entre 500 e 600, Universidade de Lisboa 600 e 700 e Aveiro de 600 e 700, não há mais nenhuma outra universidade portuguesa. Ora bem, termino então com a referência a um índice que se costuma usar para classificar cientistas, que é o chamado índice H.
eu tenho o índice H29. O que é que se quer dizer? Quer dizer que tenho pelo menos 29 papers com mais de 29... tenho 29 papers com mais de 29 citações cada um. Isso é uma medida da produtividade. Eu tento explicar aqui. Vamos supor que uma pessoa tenha, por exemplo, 10 artigos e contava o número de citações e ordenava. O primeiro artigo tinha 100 citações, por exemplo, o segundo tinha 78, o terceiro tinha 62. Ou seja, ter 100 citações já é bom em muitas áreas. Muitos artigos têm muito mais pouco. 4, tem 43, etc. O que é que nós, uma pessoa que tenha nestas coisas, o índice H é 6. Porquê? Porque tem 6 artigos com pelo menos 6 citações, mas já não tem 7 artigos com pelo menos 7 citações. Porque o sétimo artigo já só tem 3 citações. E, portanto, isto pode também mostrar graficamente, não interessa agora. Para mostrar o que isto significa do ponto de vista de excelência para uma disciplina, química, pegamos na química. Na química está aqui um índice de H dos investigadores, portanto, dos maiores químicos do mundo. Quem são os melhores químicos do mundo? Vivos. Não vamos falar dos químicos que já morreram. Melhores químicos vivos. Porque isto, digamos, é um índice de carreira. Porque vai-se acumulando o número de artigos e vai-se acumulando o número de citações. Ter mais de 140 é excepcional. Ter 140 artigos com todos eles mais de 140 citações é excepcional. Há só um químico no mundo que faz isso. E convém, isto é que significa excelência. Há muito poucos lá no topo, depois vai aumentando à medida que... E estamos a falar aqui nesta base 55-59, já vos disse que o meu índice é de física, não é de química, mas é 29. E, portanto, está ainda longe deste excelência mundial. E estes são, então, os melhores químicos do mundo, com os nomes deles, este tem um índice de 165. Se forem ver o melhor químico em Portugal, está, eu diria, eu não fui ver exatamente, mas é fácil ver, está em metade deste indicador. Claro que todos estes indicadores são discutíveis, eu sei, mas os números dizem alguma coisa. Portanto, resumindo e concluindo, eu termino dizendo que em Portugal... No mundo há excelência, a excelência normalmente é a nata, é o creme de la creme. Normalmente a excelência também existe onde há também quantidade. Não há excelência se não houver quantidade. Onde houver quantidade vai haver também qualidade. É o caso claramente dos Estados Unidos e é o caso que está a ser procurado ativamente pela China. A União Europeia também tem excelência excelente, embora tenha o problema de coesão política. Portugal teve um crescimento da ciência nos últimos anos, mas o investimento não tem crescido. Apesar disso, com muito pouco investimento, eu não disse o preço daqueles artigos, porque pode-se também dividir o número de artigos pelo dinheiro que foi investido neles. E aí Portugal estava muito bem, porque com pouco dinheiro consegue fazer muitos artigos. Viram, digamos, nós fazemos 20 mil artigos por ano e veem que temos 16 portugueses no top 6 mil, quer dizer, nos 6 mil investigadores mais citados do mundo. Chamei a atenção para o facto de nem sempre serem, quase nunca serem, os investidores que aparecem mais nas bocas do mundo. Eu acho que nós devíamos ouvir mais estas pessoas que estão nos laboratórios a produzir, estão a trabalhar, e eu acho que são inteligências raras, são das pessoas melhores que há no mundo, devíamos também ouvi-los para aprender com eles o que é excelência. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado, professor. Foi, como era esperado, uma comunicação muito clara, objetiva, e que permitiu perceber que, de facto, a excelência não se faz por decreto, mas através de todo um trabalho que temos que, em conjunto e do ponto de vista de sociedade, construir. Então, vou tirar isto aqui, um pequeno... Muito bem, eu vou tirar os slides. Sim, senhor. E eu vou, se calhar, convidar aqui alguns presentes, como do costume, dar a sua opinião, e depois fazemos aqui um debate. Eu era capaz de começar pela Manuela Carlos, que está aqui connosco. A Manuela Carlos acompanha desde há muitos anos a excelência desde o início, porque ela está envolvida na área da educação e, portanto, conhece muito bem aquilo que é o processo de formação e de qualificação dos jovens em diferentes áreas. Que comentário é que tem a fazer em relação a isso, Manuela Carlos? Mas depois temos aqui um pequeno comentário também do professor Carlos Filhaes. Olá, boa tarde a todos. Olá. É um prazer, um gosto. E depois daquilo que o professor nos acabou de apresentar, eu acho que não tenho palavras para dar uma resposta. Realmente a excelência na educação é algo que Portugal tem ainda que, penso eu,
muito para trabalhar, muito para trabalhar. Mas também temos, se o quisermos fazer, temos na realidade de haver um investimento muito maior do que aquele que tem havido até agora, não é? As coisas estão sempre, infelizmente, interligadas, mas eu adorei aquilo que o professor disse, acho que na realidade o nosso caminho é longo, mas está a ser feito também. Nós temos evoluído muito, temos apresentado uns excelentes exemplos e eu creio que na área da educação, eu já tive muitas vezes a oportunidade de ouvir o professor e fico sempre realmente deslumbrada com aquilo que ele nos traz. E com o trabalho, com a simplicidade com que ele apresenta as coisas e com aquilo que nós temos a aprender, com aquilo que ele tem sido o seu trabalho e aquilo que nos tem mostrado. Eu acho que neste momento não tenho nada para dizer. Obrigado. Nós vamos fazer uma ronda de alguns comentários. Sim, muito bem, muito bem, muito bem. Obrigado. Eu gosto também de ter aqui a posição das empresas, porque acho que, pronto, o professor focou-se mais na questão da ciência, da academia, mas é importante também termos aqui a posição das empresas. Eu era capaz de convidar, pronto, o José João Manuel Fernandes está connosco, é um conhecido empresário e uma pessoa que também, melhor do que ninguém, sabe o que é excelência nas empresas. E depois também o Jorge Armindo, que é uma pessoa que também tem uma carreira ao longo dos anos do ponto de vista empresarial. E, os dois podiam também dar aqui o seu contraponto e depois o professor comentaria relativamente à questão da excelência nas empresas. Sim. José Manuel Fernandes, quer começar por dar um pouco a sua opinião sobre este tema da excelência? Muito obrigado. Boa noite a todos. Eu peço desculpa que não tive a oportunidade de entrar mais cedo. Apanhei a comunicação do seu professor um pouco mais na parte final. Qualquer das formas, do lado das empresas, nós estamos num período, de facto, nós, Europa, sobretudo o Bloco Europa, porque cada vez nos vemos mais integrados numa fronteira larga, que temos uma certa homogeneidade entre os diferentes territórios de um pensamento comum, e há uma coisa que está, há algo que está a emergir neste momento que é muito importante, é que aquilo que se defendeu e evoluiu no sentido de termos o mundo empresarial a trabalhar na base de alguma referência de proximidade em relação a muito hardware, e gerando aí, esse sendo o seu território especial para ser competitivo e haver o desenvolvimento da competitividade, hoje, mais do que nunca, a competitividade está na estrutura do conhecimento que as empresas têm que integrar. Há aqui duas componentes muito importantes para nós e temos estado relacionados com alguns programas e algum trabalho também fora extra-empresarial, em que temos feito emergir cada vez mais as preocupações no domínio público e, sobretudo, das políticas públicas, se deixar de falar na criação de postos de trabalho, porque isso já não existe. A criação hoje todos os classes em Portugal estão num déficit em relação a recursos humanos e devemos sim cada vez mais nos autorresponsabilizarmos por criar condições para o desenvolvimento do conhecimento. O desenvolvimento das relações entre o mundo empresarial, o mundo científico, o mundo do desenvolvimento do conhecimento, o mundo intermediário que é do desenvolvimento das tecnologias e prepará-las aptas para serem integradas no mundo empresarial. Estas são as grandes preocupações que nós temos. E há aqui um trabalho muito importante que há certos agentes de intervenção, concretamente, o movimento associativo, que está muito parado, está anémico. Eu estou no movimento associativo desde há 45 anos e as associações setoriais têm alta responsabilidade de facto criar uma mobilização dos seus associados para esta grande mudança
da produtividade e da competitividade. De maneira que é aqui que estamos as nossas preocupações nesta transição para nós são muito importantes. Muito bem, Sérgio, muito obrigado. O Jorge Amindo tem uma grande experiência ao longo destes anos na questão da gestão e também se fala muitas vezes na excelência da gestão. Não sei se quer partilhar também algumas ideias antes de passar para o João Professor. Obrigado. Eu acho que ouvimos aqui uma intervenção fantástica do Sr. Professor. Acho que o meu amigo, que aliás aproveito para saudar, porque já tivemos grandes aventuras no tal movimento associativo, mas já não o vi há muito tempo. Portanto, um abraço para ele. E queria apenas dizer que realmente mal de nós se não nos pautarmos pela tentativa de atingir a excelência. O mundo está cada vez mais exigente. E agora, simultaneamente, eu sou otimista relativamente ao futuro do nosso país. Eu acho que são grandes as provas dadas por alguns quadros do portugueses, que lá fora dão cartas, que assumem lugares de grande responsabilidade. E há uma coisa também que é importante, é que podemos constatar, eu tive a grande oportunidade de criar uma equipa muito grande no Grupo Amorim, e realmente sempre com base naquilo que é explorar aquilo que é o potencial de cada um dos quadros do grupo, dos quadros e dos seus trabalhadores em geral, mas fundamentalmente criar uma certa capacidade crítica e de aprendizagem permanente. Aquilo que eu hoje considero que estou otimista é que noto, porque agora já tenho filhos que já terminaram, já entraram no mundo portanto, das empresas, eu estou muito surpreendido com a qualidade destes mais novos com quem tenho contactado, não só profissionalmente, como até em termos de avaliação daquilo que são os meus próprios filhos e os seus colegas e amigos, porque tenho já duas gerações. O meu filho mais velho tem 43 anos e a minha filha, que é mais nova, concluiu o mestrado com 22 anos e já está a trabalhar. Portanto, eu realmente fico estupefacto com... Eu fui professor de gestão, como o Quezado sabe, na FEP. E aquilo que eu comparo, que é o currículo hoje das nossas universidades, com aquilo que era há 40 anos atrás, na realidade nós estamos muito melhor, nós temos gente com muita qualidade e acho que mesmo o mundo empresarial também está mais evoluído. Portanto, acho que devemos estar muito atentos àquilo que é a qualidade dos professores, dos nossos professores, dos nossos empresários e dos recursos humanos em geral. Portanto, eu não tenho muito a acrescentar, muito a não ser dizer que da minha experiência posso dizer que estamos no bom caminho. Sim, senhor. Sr. Professor, antes de passarmos a outras pessoas, não sei se quer comentar, sobretudo esta questão dos jovens, né, que eu acho que é uma questão muito importante. Sim. Tudo que está associado, faz favor. Sim, eu agradeço os comentários que foram feitos, bondosos. Eu acho que fizemos, de facto, de acordo com o Dr. Jorge Armindo, fizemos um caminho de crescimento extraordinário, mas é ainda insuficiente na comparação no cotejo internacional, quer dizer, é muito claro que é insuficiente. Foi um caminho feito, mas um caminho que teve hesitações e tem tido ainda hesitações. E, a certa altura, as condições mudaram e era preciso uma aposta redobrada, que não estamos a ver. Deixem-me dizer isto. O que é que está a falhar na ciência em Portugal? Está a falhar, por um lado, a ligação à educação, a educação superior. As universidades recebem pelo número de alunos, não recebem pela qualidade daquilo que produzem, não recebem em particular pelos artigos ou pela patentes ou por qualquer coisa que eles tenham, sei lá, pelo tipo de cooperação que tenham com a sociedade em volta. Não, é pelo número de alunos. São todas tratadas por igual. Aquele ranking, por exemplo, de Xangai, não interessa nada para aquilo que elas recebem do nosso orçamento. Não pode ser, quer dizer, não podemos ter uma ciência desligada, digamos, do ensino superior, porque as duas coisas têm de estar ligadas ao mais alto nível. Por outro lado, a ligação às empresas. Com certeza que
existe alguma ligação, mal seria se não houvesse, mas não há a ligação que existe, sei lá, empresas que nascem à volta de Boston ou à volta de Cambridge, ou nem é preciso ir tão longe, em tantas cidades da Europa médias, e até nem é preciso ser em muito grandes cidades médias. Portanto, nós não temos, infelizmente, essa ligação tão grande às empresas, até porque não temos, se tivesse o nosso produto interno, porque estava a subir e era muito claro que ao longo dos últimos 10, 20 anos, etc., não é isso que temos visto. E, portanto, o que é preciso no ponto de vista das empresas? É preciso fazer esse entrosamento. Claro que há bons exemplos, eu sei que há bons exemplos, mas os bons exemplos são ainda claramente insuficientes. Terminando com a questão dos jovens. A questão dos jovens é das coisas que mais me preocupa, porque eu sei que temos jovens muito bem formados, eu sei que temos jovens que são competitivos e que têm lugares em qualquer sítio do mundo, porque o nosso sistema consegue, porque o género português não tem nada de defeituoso e, portanto, nós temos talentos. O que é que acontece? Acontece que a nossa sociedade, seja o ensino superior que não está a reprovar, seja eu já me reformei e não veio ninguém para o meu lugar, seja as empresas que não estão a absorver os jovens, em particular os jovens doutorados, os jovens com as mais altas classificações, o que está a acontecer é que eles estão a procurar oportunidades lá fora e muitos estão a ir embora porque não estão para viver aqui com salários muito baixos, com salários de 1000 e tal euros no início da carreira, mesmo sendo engenheiros, eles na Alemanha no início de carreira tiram facilmente 3000 euros. E, portanto, como o mundo é global, como, apesar da pandemia, como o conhecimento circula e o conhecimento de engenharia ou qualquer área científica ou técnica é global, os nossos jovens vão ter, se nós não mudarmos as condições para isso, vão ter, digamos, a atração por, a colaboração vai continuar, por outros centros. E como é que os podemos fixar aqui? Epá, temos de dizer que os queremos e têm de ser eles também a afirmar-se, que eles estão aliados da política. Isto faz-se tudo através da transformação política e nós vemos uma fraquíssima participação dos jovens. E, portanto, o que é que acontece? Acontece que os jovens pensam, que muitos deles, eu vou ser brutal, que o país não é para eles. E eu não, enfim, não sendo pessimista, mas sei que devemos pensar nestas coisas. O país devia ser para os jovens. O país devia ser para aqueles, há jovens que são capazes de fazer coisas muito melhor do que eu, mas eles não têm lugar, não estão no meu lugar. Eu queria ter os jovens no meu lugar. E é isso que, para mim, constitui um drama. Eu era capaz de convidar agora o Luís Farinha, que está em Paris e que fez toda a carreira na área da segurança, na PSP e no estudo, e que tem também uma perspectiva, se calhar, diferente do que é excelência, mas que acho que também pode ser interessante aqui para a discussão. Força, Luís, faz favor. Boa tarde a todos mais uma vez. Bom, efetivamente, a excelência é algo que, eu devo dizer, na parte do setor da segurança, está numa procura constante, eu diria. Porque nós temos, até por força daquilo que é o nosso ensino superior, e aqui falo na questão da segurança em termos da Polícia Nacional, necessariamente a necessidade dessa procura e daquilo que é a capacitação, não só do ponto de vista da concessão do título universitário, digamos assim, mas daquilo que é a produção de trabalhos com natureza científica. E procuramos isso porque, efetivamente, o vemos, e não temos muito essa tradição em Portugal, pelo menos no nosso setor, porque está muito virado para as universidades, no sentido convencional daquilo que são as universidades, e que é o ensino superior, policial e profissional, acaba por ter uma outra dimensão, mas que é uma dimensão que cada vez está mais aproximada com aquilo que é o trabalho, por exemplo, a indústria ou a ciência desenvolve na procura que são de soluções que têm a ver com o uso das novas tecnologias. E esse é um trabalho que nós temos procurado desenvolver aqui, dando-lhe também aqui a perspectiva daquilo que o setor da segurança precisa de ter neste casamento que tem que fazer direto com a ciência e com a experiência técnica, mas com a experiência científica que necessariamente os cientistas e os investigadores têm. Mas é um trabalho que se tem que fazer, não é um trabalho no qual nós não temos tradição, e é um trabalho que necessita de uma ligação mais próxima entre aquilo que é a Universidade Policial e as universidades ditas tradicionais, se me permitem aqui o palavrão neste sentido, que é num sentido positivo, e também a ligação à investigação que a indústria faz para que efetivamente possa se conferir esse valor acrescentado ao setor da segurança, que é essencial para a afirmação e para aquilo que também já aqui foi falado noutras sessões, que é a geração de valor e o reconhecimento.
porque na nossa ótica a excelência acaba por estar associada mais ao sentido comum do reconhecimento, propriamente do que daquilo que é a excelência que o professor Carlos Filhais aqui referiu, no sentido mais científico, digamos assim. Muito bem. Eu era capaz agora de convidar também as pessoas, mais duas pessoas antes de outra ronda. O Joaquim Silva Rodrigues está aqui connosco, portanto, ele trabalhou muitos anos na Comissão Europeia e acho que teve uma espécie de laboratório a partir de Bruxelas daquilo que é excelência em Portugal. Se quiser comentar um pouco isso, até porque acompanhou os programas ligados à ciência, à informação e à própria tecnologia, não sei se quer também dar aqui um pequeno comentário para depois o seu professor também poder comentar. Sim, muito obrigado. Muito obrigado, professor Carlos Filhais. Eu sou tentado, fui tentado a pegar no seu livrinho, porque o livrinho é esse nome que lhe dá, publicado há precisamente 10 anos atrás, e quando o li há 10 anos atrás e lendo-o hoje e ouvindo o que o professor Carlos Filhais acabou de nos dizer, penso que há uma ponte que algures deve ser estabelecida entre todo o trajeto que o professor Carlos Filhais criou ou traçou desde o princípio do século XX, se não me engano, e até a 2010, 2011, e vou citá-lo muito rapidamente, quando o professor Carlos Filhais diz que Portugal passou de uma situação em que a ciência era residual para uma outra, em que a ciência passou a ter alguma presença e impacto na sociedade. Existe um déficit, aproximamos-nos de padrões europeus, mas estamos longe dos lugares de topo. Ora bem, eu não digo que há aqui um hiato entre estas afirmações e o que o professor Carlos Filhais hoje nos apresentou. Parece-me que não. Não há hiato. Há, de facto, um hiato, que são 10 anos, e é preciso escrever o que se passou nos 10 anos. Isso parece-me mais do que óbvio, e quando o Jaime Quezado refere os programas em que nós estivemos envolvidos, Sociedade de Informação e Ciência e Tecnologia, e portanto permitiu-me a mim, como o Jaime Quezado sabe, perceber o funcionamento das organizações ligadas à ciência e tecnologia. Recordo, por exemplo, quando visitei há 15 anos atrás o Biocante e discuti com o professor Carlos Faro aquilo que nós chamávamos a responsabilidade dos académicos por relação com a indústria. Estes hiatos, por vezes, levam-nos a ter uma reflexão talvez diferente sobre aquilo que nós achamos que é a excelência para Portugal e não em Portugal. Porque a excelência em Portugal, por poucos números que nós tenhamos, ela existe e é um facto. Agora, isso é para Portugal e em Portugal vamos fazer projeções a nível internacional e aí ficamos mal colocados. Não fosse o futebol e outros desportos fazer essa compensação e nós estaríamos sempre no lugar de fundo. Mas concluo com este desafio que faço ao professor Carlos Faro e que, digamos, queria pô-lo na posição de devedor em relação a nós, sabendo que está reformado, como eu, somos da mesma idade, aliás, somos da mesma idade e também estou reformado, mas gostaria imenso de o desafiar a fazer uma atualização do seu livrinho, conforme nos diz, do seu livrinho, para que nós possamos integrar as constatações que nos fez hoje e percebê-las melhor, terminando assim este hiato de 10 anos que nos ficam assim a saber a pouco. Muito obrigado e um abraço para todos. Sim, obrigado. Sr. Professor, eu passava agora só aqui ao Jorge Gomes, que é professor no ISEG e que também já pediu a palavra, pronto, para dar talvez também a visão do ensino superior e depois para ter a palavra. Muito bem. Muito bem. Muito obrigado pela excelente apresentação e pela excelente... E sobretudo por mostrar a tantas empresas que nos ouvem que aquilo que as universidades portuguesas estão a fazer, eu de facto trabalho no ISEC, estou há 11 anos na Universidade de Lisboa e portanto sei exatamente o que se passa em termos de exigências, das métricas, etc. É com muita tristeza
que verifico que provavelmente não vou ser um dos ganhadores do Prémio Nobel, face, face aos números que nos apresentou e ao meu H. Mesmo assim, não será dos mais baixos na minha escola. Mas, de facto, é uma tremenda satisfação as empresas poderem aperceber-se de que as universidades portuguesas produzem muita qualidade, muita excelência. Por vezes, os nossos alunos, de facto, têm que ir para fora, porque as condições em Portugal para publicar e para fazer investigação não serão as melhores. Aliás, este trabalho massificado que todos nós temos, porque para quem nos ouve também das empresas, a parte da lecionação é talvez 10% da nossa atividade, 10%, 15%, 20% da nossa atividade, e depois o resto é espartilhado pela investigação, pela publicação, que demora de facto muito tempo, por tarefas administrativas que nunca mais acabam, por tarefas de gestão e muitas outras coisas, cada vez mais burocracia, cada vez mais trabalho entre mãos, e que nos retira, pelo menos, enfim, muitas universidades que eu conheço, muitos colegas, o tempo para fazer investigação de qualidade e poder publicar. Eu queria, de facto, era fazer uma questão muito, muito concreta, e fazendo uma orientação de 180 graus, que é a questão da má ciência. Eu gostaria de perguntar ao professor Carlos Fiolhas se tem indicadores de qualidade de má ciência produzida. Isto porque, de facto, vimos as métricas em termos de quantificação de artigos, mas nós sabemos muito bem que grande parte daquilo que é produzido, não é, vou utilizar um termo em inglês que é para não ofender ninguém, é rubbish. E, portanto, gostaria de saber se existem, se o professor Carlos tem alguns indicadores relativamente a esse rubbish que é produzido no mundo. Muito obrigado. Sou eu? Então, eu passava-lhe agora a palavra e depois entramos numa última ronda, está bem? Muito bem. Sobre a primeira intervenção, sobre a questão da segurança e o que é a excelência na segurança, eu aí, enfim, então, é um terreno que me é mais estranho, mas, de qualquer modo, usou a palavra reconhecimento. Penso que deixamos ouvir, se puder. Não sei o que é que está acontecido. Eu acho que ele caiu. Acabou mesmo. Mas já, eu acho que ele caiu. Deve ter caído, não é? Pois. Isso realmente. A ciência às vezes. Isto lembra aquelas mesas dos espíritos. Onde é que estás, Carlos? Espero que não tenha sido um ataque cibernético. Não, pode ter sido ter carregado em alguma coisa mal, né? Não sei. Ainda por cima estou sem bateria. Vamos ver se consegue aceder. Neste momento não temos outra alternativa, né? Eu nem sei se ele tem a noção de que saiu da sessão. Aconteceu qualquer coisa que eu não sei o que é um fio, qualquer coisa. Ora bem, eu uso a palavra conhecimento. Essa palavra aplica-se exatamente na ciência também. Quando eu falo de citações, é reconhecimento. É alguém dar valor ao trabalho do outro. Claro que nas empresas falamos de valor. Aqui o valor é dado através do uso que os outros fazem no nosso trabalho. Se fizermos uma coisa que ninguém quer saber, essa coisa não é útil e, portanto, o reconhecimento é também aquilo que está presente quando falamos do número de citações, do H-Index, que é um conjunto agregado de citações, dos prémios Nobel, que no fundo estão relacionados com isso, com rankings, etc., todos, tudo tem a ver com o reconhecimento. E, portanto, o reconhecimento é algo comum na excelência, qualquer que seja, suponho eu, o domínio. Depois, o Dr. Joaquim Rodrigues, muito simpaticamente, lembrou-me o livro de há 10 anos. Eu ouvi, já nem me lembro do que tinha escrito, mas eu acho que eu não vou discordar do que disse há 10 anos. O que eu vou dizer é que eu gostava de ter hoje um discurso mais otimista. E eu acho que houve algum tempo perdido nestes 10 anos. Deixe-me dizer isto de uma maneira assim tão simples. Houve a questão da Troika, em 2011, mas isso não explica tudo. Eu acho que o país tem de ter um rumo, a ciência e a tecnologia têm de fazer parte desse rumo, a ligação entre universidades e empresas tem de ser decisiva para isso. Nós encontramos isso por vezes no discurso oficial, mas não encontramos isso suficiente na prática. Se querem, por exemplo, um exemplo, e espero não, não, enfim, não, que
não haja ninguém fique sensibilizado com isso, mas nos artigos, que é uma forma, digamos, de produzir conhecimento, há outras, eu sei, mas nós não encontramos o nome de nenhuma, praticamente nos artigos nacionais não há praticamente nenhuma empresa, quer dizer, não há, quase não há doutorados nas empresas, e portanto as empresas farão ciência e tecnologia, mas muito aplicada para si própria e em coisas muito específicas. E, portanto, nós não temos ainda o casamento virtuoso entre a ciência e as empresas que encontramos, digamos, em grandes empresas do mundo que fazem ciência própria e contribuem, digamos, dessa maneira para a ciência mundial. De modo que é boa ideia atualizar o livrinho, eu quero fazer isso, mas a Fundação Francisco Manuel dos Santos tem uma política que não é tanto de reedições, esse livro até vendeu muito, é barato, está lá no meio das couves, lá no mercado, nos supermercados, mas tem uma política, quando eu lhes sugeri atualizar, porque aquilo muitos números passaram, eles temos uma política pública que não passa pelas reedições, mas eu vou insistir nessa ideia e vou dizer que tenho agora um advogado. Por último, a questão da má ciência. Isso é muito interessante, porque o nome má ciência, enfim, tem de ser definido, não é? Para mim, má ciência não é aquela que... para mim, má ciência é o quê? É aquela que nem sequer é ciência, não é? Má ciência. Aquilo que nem sequer é ciência. Por exemplo, coisas que se publicam e que não têm sustentação. O método científico está mal aplicado. E aí há alguns índices, começa a haver alguns índices para ver isso. Na ciência também há fraudes. São residuais, mas há fraudes. São residuais porque é dos domínios da atividade humana que estão mais escrutinados. Pá, é rigorosíssimo. Quer dizer, uma pessoa publica qualquer coisa, aparece logo alguém em todo o mundo que vê, pá, nem que seja um chinês, vê que ele está errado e diz. E diz, as pessoas têm um prazer a dizer que ele está errado. Até porque fazem um artigo a dizer os erros dos outros. Já me aconteceu ter artigos a dizer que errei aqui e ali, errar é humano. Há listas de artigos que são retracted, que são retirados, porque não cumpriam, digamos, os critérios da ciência. E aí, não são muitos, claro, mas cada vez está a volumar no mundo e felizmente que em Portugal não é muito raro aparecer nessas listas, artigos feitos por portugueses. Portanto, apesar de tudo, a ciência feita em Portugal ainda cumpre critérios. Agora, quando me diz que há artigos que são cinzentos, que aquilo ninguém pega neles, etc., pode-se tentar quantificar isso, mas não há termos, digamos, por isso. Uma maneira de melhorar as métricas é excluir do número de citações aquilo que são autocitações, do próprio ou do grupo. Porque isso, há muitos artigos que têm um grupo numeroso, se estiver sempre a citar as mesmas coisas, aquilo vai acumulando citações e há quem transforme isso numa fábrica. Há quem fabrique, digamos, o seu próprio índice dessa maneira. Portanto, uma das maneiras de ver a nata é excluir aquelas citações que o próprio faz a si próprio. Portanto, porque a certa altura aquilo é autofágico. E, portanto, eu direi que não está bem definido o termo do que é má ciência e as métricas para isso, haverá vários tipos de má ciência, com certeza, quando uns artigos são bons e têm utilidade, há outros artigos que não são bons, que não têm utilidade, mas as métricas disso não têm interessado as pessoas e até acho que consigo perceber porque é que não interessam, não é? Ninguém gostaria de se ver contemplado nessas listas. Mas vamos então entrar na última ronda, mais dois ou três comentários para cumprirmos o timing. O José Elias Freitas, que também está muito ligado a estes temas da economia social e também trabalhou em Bruxelas durante alguns anos, quer fazer um comentário também, não é, José Elias, por favor? É, obrigado. Boa tarde a todos. Obrigado, Jaime. Eu trabalhava, enfim, no princípio da minha carreira, no meu trabalho, trabalhava muito na gestão da ciência nas NICT e na FCT, e depois fui para a Comissão Europeia, na DG Research, onde o critério da excelência científica era, obviamente, o critério base. E, portanto, eu fiquei muito, quer dizer, trabalhei muito com isso. Depois, o que eu vejo agora, o que eu tenho captado agora ultimamente, de ideias, que, alguns livros que saíram, enfim, não os li, mas li as ideias principais, sobre a meritocracia, e também um projeto que um amigo meu, enfim, que eu gostava de implementar em Portugal, da Universidade Técnica de Munique, me propôs, levou-me a levantar a orelha, digamos assim, sobre o seguinte, a excelência e a meritocracia são fundamentais, porque a gente precisa de aviões excelentes e de medicamentos excelentes e tudo, enfim. Mas
A base de produção dessa excelência, pelo menos na Europa e talvez nos Estados Unidos, precisa de ser alargada. Está muito, um exemplo disso, talvez, ou um sintoma, é em França, o Macron, o presidente Macron, acabou com o ENA, enfim, aquele Instituto de Administração, de Alta Administração, para precisamente democratizar. E eu penso que a ideia é verdadeiramente refrescar enfim, os níveis onde se trabalha em excelência com pessoas que vêm de outros setores sociais, quase. Enfim, é quase uma questão sociológica. E, por exemplo, no projeto que gostava de implementar em Portugal, e até aproveito para fazer um bocadinho de propaganda disso, mas agora não vou falar sobre isso, mas eu gostava depois de falar convosco, alguns de vocês, se tiverem paciência. O meu amigo alemão quer fazer uma cooperação, enfim, com Portugal, e ele disse, mas eu quero trabalhar com refugiados, pôr refugiados a estudar informática e a fazer teses, enfim, conclusões de trabalho completamente livres, porque nós na Alemanha já percebemos que temos que ir buscar a excelência lá abaixo. Não pode ser nos sistemas, só nos sistemas atuais. Eu não quero os MITs, eu não quero cooperações com os MITs, eu quero cooperações com politécnicos, com sítios onde há refugiados, malta nova, em liberdade de pensamento, injetando, obviamente, o ensino científico, etc. Bom, portanto, é claro que é um exagero, mas nós em Portugal já não temos pessoas qualquer dia, não é? E portanto, as instituições também não conseguem acolher os cientistas, e dá trabalho, está tudo bloqueado, e não temos pessoas, e portanto este é um ponto, se calhar, que a gente tem que começar a pensar, que é abrir drasticamente o recrutamento para a excelência, não é? Um terceiro ponto, talvez só para, me parece assim muito interessante, que é, porque é que as universidades, será que era possível ter uma, que as universidades tivessem uma estratégia? Eu acho que isso, porque a universidade, ainda ontem alguém dizia na televisão, ou naquele programa, ou não é, acho que era a Maria Mota, do IMM, a universidade tem que ser o centro da sociedade, quer dizer, o conhecimento, não é? E, portanto, eu acho que há uma pobreza de pensamento sobre cada universidade. O que é que será que elas não podem sair mais do casulo ou fazer outras coisas? Portanto, será que é possível ter uma estratégia para as universidades, em cada universidade? O último ponto, portanto, é a questão da excelência, não é? A excelência da estratégia. E outra área da excelência que eu acho assustadoramente pobre em Portugal é a excelência da política industrial. Portanto, nós não conseguimos, quer dizer, claro que saímos da cepa torta, claro que houve os centros tecnológicos, claro que houve, claro que há essas empresas ponta, temos o engenheiro José Manuel Fernandes e o doutor Amorim, etc. E, portanto, eles são o Afrezito, bom, passa de publicidade. Enfim, é evidente que temos polos de excelência, mas também é evidente que nós não estamos a construir as indústrias do futuro, uma escala, o renascimento económico, a industrial renaissance que fala a Europa. Portanto, não há excelência na política industrial e ninguém diz nada. Eu acho isso muito bem. Desolador. Muito bem, é. Eu, para terminar, antes de passar ao professor, temos aqui connosco também o José Fernandes, que trabalhou durante alguns anos na Finlândia, na antiga Nokia e depois Microsoft. Não sei se o José Fernandes nos quer dar um pouco o seu testemunho, porque, de facto, se há exemplo de colaboração entre as empresas e a universidade de sucesso, é na Finlândia. Não sei, Zé, se consegue ouvir. Não está a ouvir, Zé? Muito bem. Ele está na Finlândia, é? Não, ele está em Portugal, agora está no Algarve, mas... Mas tem uma experiência muito interessante que é capaz de ser engraçado poder partilhar, mas pronto.
Muito bem. Não sei se mais alguém quer fazer algum comentário. Eu fui sugerindo. Temos aqui o Sérgio Ribeiro ligado à EDP, por exemplo, que entrou. Não sei se quer fazer um pequeno comentário a partir da experiência que tem tido nestas áreas também da energia, sobre o que é excelência. Também não está. Ah, sim, sim. Diga então qualquer coisa, Sérgio. Para dizer que nós estamos, por acaso, no grupo EDP, estamos a caminhar e temos o nosso plano estratégico que, portanto, a descarbonização, não é? E, portanto, acho que estamos a fazer o nosso caminho e acima de tudo, eu gostei muito do professor Carlos Filho, já tinha visto ele já tinha estado na ordem, tanto lá na conferência, não é? Exatamente. É, e é sempre um prazer ouvi-lo, por acaso ainda me lembro de uma sessão de sensibilização à ciência com os alunos demonstrada dos benefícios da batata. Eu me lembro dessa conversa já há muito tempo, há muitos bons anos, e portanto é sempre um gosto. Eu por acaso, eu só agora que entrei, pá, portanto, não, é que eu estive na sessão do mentoring da FEP. Portanto, e coincideu com a tua, não é? Portanto, muito eu bem. Só consegui agora ouvir o. Eu não sei qual foi. Pronto, não, eu só. Foi idêntico à sessão que teve também, na hora dos economistas. Muito bem. Professor, nós estamos a chegar às 7h20, talvez queres fazer um. Anos na empresa, eu sou da FEP, o professor, está aí o Jorge Armindo, foi meu professor lá na faculdade, e portanto, eu sou da década de 80. Muito bem. Tive grandes professores e. Sim, senhor. E tentei pôr a minha experiência na EDP, portanto, eu estou na parte da geração, portanto, e nós até antecipámos, e agora, até por acaso, está-se agora com esta crise da energia, se efetivamente Portugal, com este fecho das centrais a carvão, se vai ou não ter que voltar a abrir. Porque de facto é uma incógnita, mas eu acho que, eu acho que é o caminho certo que estamos a fazer para a descarbonização e como tal, acho que estamos no bom caminho. Portanto, Portugal está a fazer a sua parte, a EDP está a fazer a sua parte e penso que a sociedade também, em todo parte, está a fazer. Não? Está aqui outro colega que estou a ver aqui, o Joaquim Silva Rodrigues. Muito bem, falou um bocado também. É da EDP, portanto, pode, já foi a EDP, era da Capitol, mas também. Portanto, é só isso. Portanto, e quero dar os parabéns ao Jaime, porque o Jaime é uma pessoa espetacular e tem dado este. Não, o Jaime, acho que tem que ser dito de bom grado, não é? E, portanto, é sempre um prazer estar aqui convosco e falar. Muito bem, sim, senhor. E podem sempre contar comigo. E é um prazer tê-lo aqui também. Portanto, e desculpem lá, eu só entrei agora no fim. Não tem problema nenhum. Eu sei, portanto, não estava mais melhor. Mas pronto. Ficou. Não sei se há mais algum. Agora, a experiência que eu tenho, portanto, e é isso que eu tento também dar o meu contributo. O Alex Torres. É efetivamente essa parte também, eu contribuir com o meu trabalho dentro do grupo, contribuir para um mundo melhor. É isso que nós todos tínhamos que fazer a nossa parte. Muito bem. E obrigado mais uma vez. Se a pessoa está 7h10, então íamos talvez ouvir da sua parte um comentário final também. Muito bem. Muito bem, eu faço um comentário final com muito gosto. Eu gostei muito de ouvir o Dr. Zé Freitas, porque eu acho que ele colocou duas questões que são muito interessantes. Eu, de facto, foquei-me na ciência, significa no pico daquilo, aquele pico que significa da diferença, aquelas pessoas que se distinguem por aquilo que fazem, mas eu acho que também enfatizei que é preciso, para haver qualidade, é preciso haver quantidade. A qualidade só pode nascer da quantidade, até porque uma pessoa semeia e só vai crescer, digamos, em alguns sítios. E é muito perigoso, como já se tentou fazer em Portugal, dizer que nós só queremos excelência e não queremos saber de mais nada, etc. Porque pode haver coisas que não são excelentes hoje e vão ser excelentes amanhã, porque chama-se isso inovação. Estar a imitar, digamos, as mesmas coisas,
não é inovação. E, portanto, às vezes há muita tentação de ir atrás daqueles que já são muito premiados, já são muito reconhecidos aquilo que eles fazem. Não. Às vezes o mundo da manhã nasce de um trabalho ao lado, perfeitamente ignorado, na altura, mas que vai crescer e tornar-se excelente. E, portanto, eu estou de acordo quando ele sugere que é preciso que pensar de um modo amplo, que é preciso pensar, eu direi, pegar na metáfora futebolística, que é, nós só temos digamos, um bom jogador de futebol, alguns jogam lá fora, na seleção nem sempre jogam bem, mas temos excelentes jogadores, porque nós conseguimos ter muita gente jovem a fazer futebol nas camadas mais jovens, em muitos sítios, é enorme a quantidade de pessoas que estão e alguns deles vão triunfar. E, portanto, nós, quando falamos de excelência, não podemos nunca desprezar, digamos, a variedade. A variedade é um valor. Vamos chamar a biodiversidade da ciência. É um valor. É todo. E outra coisa que ele disse foi a questão demográfica. Nós temos um problema em Portugal que é muito nítido, e a Europa toda. Portugal vai ser o terceiro país mais envelhecido do mundo em 2050, a Europa toda é dos sítios mais envelhecidos do mundo, e isto, enfim, não é bom para a excelência. Porquê? Porque a excelência vive da juventude, da criatividade, etc. E há países e há continentes a crescer muito. A África é muito claro. Na Ordem dos Economistas, ouvi o Dr. Félix Ribeiro dizer que vai haver 700 milhões de africanos nas décadas mais próximas a chegar à Europa. E, com certeza, haverá também aí talentos que temos de aproveitar. Não é apenas pensá-los em usar para tarefas indiferenciadas. Nós temos também de saber receber pessoas e de tentar promover. Ele falou na questão do refugiados, isso é um problema que a Europa vai estar confrontada e eu tenho muito medo que não saiba estar à altura. Por último, respondendo ao Sérgio Ribeiro, ao Dr. Sérgio Ribeiro da EDP, eu devo dizer, agradeço a referência que fez, a coisas antigas que fiz de divulgação, eu devo dizer que esse setor, o setor da energia, relacionado com as alterações climáticas, é um dos grandes desafios para a sociedade. É aí que nós precisamos, como de pão para a boca, de inovação. Nós precisamos de soluções. Precisamos de soluções. E a sociedade toda vai ter de estar ativamente envolvida, tem de apoiar a ciência e a tecnologia para encontrarmos soluções. E vamos ver se como é que isso se vai fazer. Digamos que é o nosso futuro que depende criticamente disso. Além desse setor que é muito importante, da energia em geral, das alterações climáticas, e energia, transportes, etc. Mas há outros setores que preocupam a sociedade e onde está a haver e vai haver mais inovações. Um é naturalmente o da saúde, e vimos como a ciência respondeu à pandemia, mas não está ainda resolvido. Eu estou convencido que as novas vacinas vão ter novas aplicações, o tipo de método que foi inventado, que vai ter outras aplicações para outras doenças e que, portanto, nós vamos ver grandes transformações na saúde, felizmente, e há também, na biomedicina, e há também o setor que toda a gente reconhece como um setor que vai ser crítico, que é o da computação avançada, da inteligência artificial, do Big Data, e nós aí vamos também ver grandes inovações, vamos ver grandes transformações. O futuro não vai ser como ao passado. Nós vimos grandes diferenças no nosso tempo de vida, mas se vivermos mais tempo, como todos esperamos, nós vamos ver diferenças, porventura, ainda maiores. A razão disso é o conhecimento. É o conhecimento que nos faz poder viver melhor no mundo. Muito bem, professor. Muito obrigada pela belíssima intervenção. Nós, com esta Smart Discussion, terminamos, estamos quase a chegar ao fim do ano, né? Não parece, mas estamos quase no Natal, este ciclo deste ano. No próximo ano vamos continuar a fazer este ciclo de sessões. A ideia é abordarmos novas ideias e novos conceitos. Começaremos no dia 18 de janeiro com o professor Luís Cabral, que é professor na Universidade de Nova Iorque e é um dos melhores economistas que nós temos no nosso país. Sim. É uma figura também de referência e que tem, de facto, também dado o seu contributo para a excelência. E depois teremos, em 15 de fevereiro, o professor Ricardo Reis, que é professor na London School of Economics e um dos melhores economistas. Portanto, começaremos o próximo ano com dois grandes economistas que nos vão dar perspectivas sobre mudanças que temos que ter no nosso país e esperemos que corra tudo bem. Continuação de boa semana para todos e, obrigado, professor, mais uma vez, pela belíssima intervenção com que nos brindou. Muito obrigado. O prazer foi meu. Muito obrigado. Obrigado pela atenção. Muito obrigado. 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 Boa tarde.